Outro dia, é o seu amigo Lázaro, sepultado 4 dias. E chega atrasado de propósito. Quem já leu sobre Lázaro? Ele era amigo da família. Lázaro adoece, as irmãs dizem: olha, aquele que tu amas adoeceu. Aí ele espera ele morrer primeiro. Algumas coisas ele deixa piorar. Porque ele não quer repetir, ele quer fazer algo novo na nossa vida. Amém. Olha para quem dá o palavra. Ele quer sempre repetir algo novo na nossa vida. Aí você pergunta: por que Deus não abriu logo uma porta? Por que Deus não abriu logo essa porta? Meu Deus, eu pedi tanto. Mas o que ele está preparado para você é muito além daquilo que você está pedindo. Então ele espera um pouco, deixa piorar. Deixa piorar. Aí ele está lá e tem que ir falar com o discípulo: olha. Ele dormiu. Ele usa a palavra dormir porque, na verdade, ele a alma saiu do corpo, né? E entrou no mundo dos espíritos. Ele falou: eu vou despertá-lo do sono. E quando ele chega, aquele chororô, chora para lá, chora para cá, Maria: mas se ele tivesse aqui, ele não teria morrido. E, às vezes a pessoa pensa em Jesus em termos, né, de alguma coisa que a pessoa acha que seja possível o Senhor realizar. Mas olha para quem está falando: você não pode determinar o limite para Deus. Amém. Ela esperava que ele chegasse e fosse mais uma cura divina. Mas ele chega quando não tem mais nada para ninguém fazer. Isso acontece mesmo no casamento. Isso acontece às vezes, né? Vida profissional é um vício, ninguém mais pode dar jeito. Aí ele chega. Aleluia. Se há alguém que veio hoje aqui e está vivendo uma situação que você diz: olha, não tem mais jeito, a Igreja Viva chegou com o Evangelho poderoso para dizer para você que diante dele tudo é possível. Glória a Deus. E elas dizem: se tu estivesses aqui, ele disse: ele vai ressuscitar. Ela: eu sei, na ressurreição do último dia. A pessoa estava tão desesperada que não tinha mais esperança do presente, né? Esqueceu das lições do passado e tinha um futuro só para depois, só agora, só depois da morte, né? Só depois que passasse o período que Jesus iria voltar. Olha para quem está ao lado e fala: acredite. Acredite. Se você já experimentou coisas boas com Jesus, as melhores estão para chegar. Aleluia. Amém. As coisas melhores estão para chegar no teu lar, na tua vida. Aquilo que o olho não viu, o ouvido não ouviu, nem chegou à tua mente, é o que Deus vai trazer. Amém. Essa é a grande mensagem. Glória a Deus. Ele chega para lá. Eu não te disse que se você crê, você vê a glória de Deus. Aleluia. Tira a pedra e deixa o resto comigo. Amém. O que tinha que fazer era remover aquela pedra que eles eram sepultados, né? Havia uma rocha, não sei se como era água naquele período lá, né? Mas quando a gente visita lá, a gente conhece isso lá direitinho. Então, removeu a pedra, deixa com ele. Sabe qual é o problema? É que às vezes a pessoa não quer fazer o que ela tem que fazer. Está se preocupada com o que só Deus pode fazer. Só Ele pode abrir o Mar Vermelho para os israelitas atravessarem, né? Só Ele pode. E o que é que Moisés pode fazer? Estende só a vara. Deixa o resto comigo. A vara simbolizava a palavra. Pega a palavra. Olha para a palavra. Crê na palavra. Deixa que eu vou resolver esse problema. Essa batalha não é sua, essa batalha é minha. Quem se lembra? Os egípcios perseguindo Israel e disseram: vamos assim afogá-los no mar. Aí o que é que o Senhor faz? Abre o mar, Israel passa. Vem, faraó, você não é inteligente, você não é mais esperto. Vem, atrai. Depois fecha tudo em cima dele. E o povo passa e chega do outro lado. Olha para quem está ao outro lado. Você tem chorado. Você está desesperado.
você tem vivido situações onde parece que não tem mais saída. Mas ele é capaz de abrir uma estrada, um mar para você passar. Santo de Israel. Quem crê nisso, diga glória. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Mas Jesus faz isso lá. Mas Marta tinha que remover a pedra. Olha para cá e fala assim, qual é a pedra que você não tem ainda? Alguns é a pedra da incredulidade, outros a pedra da dúvida, né? Outros a pedra da opinião acima de qualquer coisa, né? Outra a pedra de estar muito preso ao passado, sempre ligado a uma tragédia do passado. Mas eu quero dizer que Jesus é aquele que purifica o passado. Aleluia. E constrói um futuro muito maior. Aleluia. Ele quer construir algo na vida daquele povo todo ali. E Marta segue, ela faz a parte dela. Ela faz a parte dela. Você faz a sua parte quando você vem ouvir a palavra como hoje. Você faz a sua parte quando você crê na palavra como hoje. Tem uma campanha, você diz, eu vou fazer a campanha. Entende? Porque a parte dele, só ele pode fazer. Ninguém podia trazer um morto depois de 4 dias. Já ouviu essa história? Tanto quanto Jesus falou, né? Eu vou fazer isso. E a Marta falou assim, mas ele já cheira tão mal. Estado de putrefação. Eu não te disse que se creres verás a glória de Deus. Jesus faz coisas tremendas, maravilhosas. E claro, os discípulos estão acompanhando, estão vendo. Ali tinha os zelotes, né? Ali tinha uma turma, outra turma. E começaram a ver que ele, de repente, era a solução política. Né? Caramba, é agora. E verdadeiramente, eles acreditaram em Jesus até certo ponto. Mas quando Jesus foi preso, quando Jesus foi crucificado, correram, fugiram e se sentiram decepcionados. Quem é que já leu sobre os discípulos no caminho de Emaús, descendo de Jerusalém? Quer dizer, de Jerusalém, você... Jerusalém é um lugar que atrai, né? Imagina, eles estavam deixando Jerusalém, a cidade do grande rei. Jesus havia ressuscitado, se colocou no meio deles, eles não conheceram. E eles começaram a conversar. Jesus falou, por que vocês estão conversando? Como se não soubesse, né? Você é o único estrangeiro que está aqui, é o único peregrino que está aqui, não sabe o que, é que aconteceu, o que foi que fizeram com Jesus de Nazaré? E nós pensávamos que era ele que iria redimir Israel. Aí Jesus começou a abrir as escrituras, as profecias. Começou a explicar, olha, mas no plano de Deus ele tinha que padecer, ele tinha que morrer. O pecador pelos pecadores, o justo pelos injustos, para fazer primeiro a libertação espiritual, porque a maior escravidão, né, para fazer daquilo do homem, né, a maior escravidão é a escravidão espiritual. O homem não sabe que é escravo do pecado, que é escravo do diabo e de uma série de coisas, né, que... E Deus precisava primeiro resolver esse problema, inclusive abrir o acesso a Deus através de um mediador. E daqui a pouco, eles pararam, Jesus fez como se fosse adiante, e eles convidaram Jesus. Né? Não é bom estar numa reunião que estamos falando sobre Jesus? Amém. Ele está presente. Amém. Amém. Jesus fez como se fosse adiante, ele fala, fica conosco. Até fizeram ida, fica conosco. Com o nosso amado Salvador. Não sabiam que era ele, ele não se deu a conhecer naquele momento, mas ele sentou. E foram comer. E na hora de comer, quando Jesus foi, partiu o pão e reconheceu, é ele. Jesus desapareceu do meio deles. E sabe o que aconteceu? Voltaram para Jerusalém e disseram: vimos o Senhor. Ele morreu e ressuscitou. Aleluia. Aleluia. O que, que acontece, queridos? O Espírito Santo está aqui. Amém. E
O que revolucionou e fez com que a igreja tomasse o rumo da igreja e se multiplicasse e se expandisse foi justamente quando eles tomaram consciência de que seu mestre, ele era muito mais que um mestre, de que o seu Senhor era o Filho de Deus, aleluia, que veio a esta terra não para ganhar reputação como um grande mestre que era, que foi, ou simplesmente o homem mais poderoso do que Moisés e os profetas do Antigo Testamento, mas para cumprir